Estou chegando. Estou chegando, mãe. Estou vendo, filho. Está chegando, sim. Andou bem. Andou bastante. Tem coisa depois, quantos metros são daqui até lá? Eu bati no portão azul e saí correndo. Cheguei. Tem muito pedregulho aqui, mas eu cheguei. Eu tive uma ajudinha no meio do caminho da minha irmã, mas eu cheguei. Fui e voltei. Você tá aqui, minha...